Aqui em Bom Jesus, no Piauí, tem uma história de uma alma que passa em noites de lua cheia, carregando um saco cheio de ossos. A maioria diz que tudo isso é apenas lorota que o povo contava. Mas também encontrei pessoas que afirmaram que essa lenda é real e que esse rapaz viveu de verdade na cidade. Eu ouvi dizer que há muito tempo. Há ah, coisa de décadas atrás, um rapaz teria feito uma crueldade com seu pai, e depois de sua morte, sua alma foi amaldiçoada a vagar com os ossos de seu pai dentro de um saco. Eu nunca morei na zona rural, mas já ouvi dizer que essa assombração foi vista até mesmo na rodovia 235, que passa por dentro da cidade conversando e compartilhando histórias, eu também fiquei sabendo que a alma desse rapaz deveria percorrer por sete cemitérios até o primeiro canto do galo. Na minha adolescência, até completar 18 anos, eu não ligava muito para essa história e achava que tinha alguma mentira nos relatos que o povo contava até que, um dia, eu vi com os meus próprios olhos e passei a acreditar. Eu também não tinha muito interesse em compartilhar essa experiência, mas acabei encontrando seu canal e, com o tempo, resolvi escrever e enviar para você. Depois do ocorrido, eu falei para algumas pessoas e a maioria duvidou ou achou que eu estava vendo coisas. Mas tudo começou a fazer sentido quando uma vez eu soube que um vizinho meu já tinha visto a tal visagem. Não demorei muito em procurá-lo para ouvi-lo e falar de sua experiência. Seu Riva é meu vizinho há muito tempo e nunca falamos sobre nada desse tipo. Confesso que fiquei muito surpreso com tudo o que ouvi dele. Eu falei do dia que vi aquela assombração e ele não só acreditou no que eu disse, como me contou mais coisas que provavam que a lenda era verdadeira. Ele disse que realmente existem sete lugares que a assombração podia ter sido vista. Ele me falou que conheci uma senhora que mora em Cabeceiras, que viu essa alma penada saindo do cemitério dos Mocós, que fica a uns 10 quilômetros de onde ela morava. Esse cemitério realmente existe e fica a uns 40 quilômetros da nossa cidade. Ela contou para ele que morou por um tempo naquela localidade, na época que viveu com seu primeiro marido, e uma vez acabou topando com a visagem quando passava por esse cemitério. Uma noite estava voltando para casa, pois tinha acabado de sair da casa de uma comadre. Ela tinha o costume de andar à noite sozinha, pois naquela época tudo era mais tranquilo. Ela conta que era por volta das seis horas da noite e voltava tranquila para casa, pela estradinha. Foi quando estava se aproximando do cemitério e avistou um vulto caminhando através dos túmulos. O cemitério não tinha muros e era cercado com estacas presas por arame. Ela não pensou que fosse uma assombração e parou para esperar aquela pessoa. Pensando, ela. Que, se fosse o coveiro, iria estar ir largando o serviço. De repente, quando viu que aquele sujeito já estava quase no portão do cemitério, falou o nome do coveiro, e ficou esperando ele responder. O homem não dizia nada, ou parecia que não a ouvia. Ele ficava de um lado para o outro, caminhava com um saco nas costas por dentro do cemitério. Mas, seu Antônio, não vai sair hoje, não? pensou ela. Talvez ele não esteja me escutando. Foi então que gritou de novo, chamando por ele. Ela ainda brincou, perguntando se ele iria dormir ali naquela noite, pois já havia passado da hora dele largar. A senhora o chamou várias e várias vezes, para que ele viesse embora. E lhe fizesse companhia no caminho de volta. Bora, seu João! Mas nada dele responder. Depois de um tempo, ela percebeu que aquela figura não era o seu João, pois o homem que ela viu deu um gemido que ela arrepiou os pelos do seu corpo inteiro. Nessa hora, ela começou a ficar com medo e a regalar os olhos para ver no escuro quem era ou o que era aquilo. Ela conta que aquela figura, que achava que era o seu João, parou entre as covas e derramou o que tinha no saco no chão. O barulho que fez parecia um monte de pedras pisadas, caindo e batendo nas catacumbas. Meu Deus, o que será aquilo? Se for seu João, ele deve estar doido, carregando aquele saco com ossos, pensou ela, abismada com o que estava vendo de repente aquilo deu outro suspiro e voltou a juntar tudo novamente catou osso por osso e encheu o saco de novo como estava escuro e mesmo com medo a senhora pensou em ver que arrumação que era aquela e se aproximou do portão do cemitério ela não conseguiu ver quem era aquela pessoa e foi nessa hora que percebeu que se tratava mesmo era de uma assombração horrível. A figura derramava ossos no chão e ela viu tudo, com detalhes, aquela cena medonha. De novo, a visagem deu um suspiro, mas que dessa vez mais perto do portão, como se tivesse desaparecido e reaparecido mais próximo dela. O gemido foi mais longo e mais penoso. A senhora contou que ainda conseguiu tapar os ouvidos, mas ainda ouvia aquilo fazer um barulho, como derramasse e juntasse os ossos. Ela contou que ficou paralisada de medo com aquela visão, e não conseguiu correr. Ela ficou ali, olhando a alma saindo do cemitério e passando na sua frente, sem que pudesse fazer nada. Quando a visão passou por ela, Simplesmente desapareceu na estrada. A senhora contou que depois disso conseguiu correr e voltar para casa. Seu Riva contou que esse foi o primeiro cemitério que ele soube que alguém viu alguma coisa. Do cemitério de Mocós até Brejão existem mais três cemitérios. Ele falou que já ouviu histórias de pessoas que deram conta de ver essa assombração. No decorrer dessa avenida, que liga outras localidades até chegar em Cristino Castro, que tem um outro cemitério. São, ao todo, quatro, que ficam quase alinhados com a rodovia. De Cristino Castro para lá, a estrada passa por nosso município e segue até a rendenção do Gurgueia, que vão ter lá mais três cemitérios, todos no decorrer da estrada. Quando eu vi aquilo, tudo fez sentido e acreditei mais ainda o que eu tinha visto. Era uma assombração de verdade. Seu Riva falou que não soube de mais ninguém que tenha dado conta de ter presenciado essa coisa pelo caminho de livramento para a redenção. Porém, não duvida que tenha acontecido. Eu mesmo achei muito estranho a existência desses cemitérios todos alinhados com a rodovia. Que liga a todos esses municípios. Seu Riva contou que também viu aquela visagem. Mas, no seu caso, tudo aconteceu na rodovia, enquanto ele voltava de uma animação em um clube em Casageiras. Era um forró que acontecia todo sábado, que era feito por um comerciante de lá. Nessa época, ele tinha uma bicicleta, Monarque, barra circular, e esse era seu meio de transporte. Que o levava para todo lugar. Não tinha ônibus nessa época, como tem hoje em dia. As pessoas andavam de carroça ou, quem tinha condições, comprava uma bicicleta, que era cara nesse tempo. Ele me falou que não tinha dúvida que aquela história era verdadeira, pois viu com seus próprios olhos. Era um sábado à noite, ele tinha saído do forró 11 horas. Pois morava longe e não queria passar a noite toda acordado. Ele conta que já vinha na sua bicicleta pela estrada limpa, sem topar com um pé de pessoa. Eu imagino o que ele vinha pensando, pois as estradas até hoje são escuras e esquisitas. E ele falou que vinha naquela escuridão, torcendo para encontrar alguém. A bicicleta dele tinha uma garupa atrás. E ele contava que vinha tão angustiado que, se tivesse visto alguém, até uma carona teria oferecido, só para não voltar sozinho. De repente, ele avista a figura de um homem ao longe. No começo, pensou que seria uma companhia que tanto queria. Mas, à medida que se aproximava, foi vendo que se parecia com um senhor que morava na rua e que vagava pelas estradas. Era um mendigo conhecido na região, que andava por todo o canto. O problema era que ele estava muito longe de onde de bons Jesus, que era onde costumava ficar. Seu Riva nunca tinha visto ele por ali. Quando chegou a uma distância de uns 20 metros, teve certeza que não era esse mendigo. A figura era pálida, e de longe ele via que aquele sujeito não caminhava como uma pessoa normal. Ele simplesmente não tocava o chão. Quando seu Riva parou a bicicleta, já com medo do que estava vendo, o homem deu um gemido alto, que ele travou tudo na hora. Não conseguiu se mexer e não conseguia correr, exatamente como a senhora que lhe contou aquele relato. Ela também tinha visto a mesma coisa. Ela lhe contou que a visagem... Fazia do mesmo que o povo contava. Jogava o saco no chão e derramava os ossos que vinham de dentro, e depois ajuntava tudo de novo. Como se quisesse mostrar para quem encontrasse pelas estradas que estava penando. Era uma coisa horrível de se ver. Aquilo seguiu na frente dele, até que sumiu em um piscar de olhos. Não havia onde alguém se esconder naquela estrada escura. E também, não restava mais dúvidas de que aquilo era uma assombração. Seu Riva disse que passou mal naquela noite, com uma tremedeira no corpo e sem poder mexer as pernas. Ele conta que demorou para se recuperar. Nessa hora, ele se lembrou de Deus e começou a rezar pedindo para aquilo não voltasse mais. Quando suas forças voltaram, ele voltou para o clube e esperou o dia amanhecer. Só voltou para casa quando o sol já estava alto no céu. Todas aquelas histórias eram parecidas com o que passei. No meu caso, eu estava em casa e saí para fora para ver o que era que vinha pela estrada. Minha casa fica na entrada no município e é uma das primeiras. Quem entra na cidade pode ver minha casa que fica à esquerda antes de uma bifurcação. Porém, hoje em dia, aparecem mais casas e a minha já não é como antes. Eu assistia a um filme na sala quando comecei a ouvir gemidos de longe. Distraído com a televisão, não me importei muito até que o barulho ficou mais alto. Nesse momento, eu decidi baixar o volume e escutar melhor o barulho que vinha da rua. Eu me arrependo até hoje de ter feito aquilo. Quando olhei pela fresta da janela. Pude ouvir um gemido muito alto, como se estivesse a poucos metros da minha casa, vindo pela estrada. Eu fiquei tremendo muito nessa hora, mas pensei que seria uma pessoa precisando de ajuda. Como não conseguia ver nada através da fresta da janela, decidi abrir a porta e ficar de trás do muro, pois, seja lá quem fosse que viesse, não poderia me ver ali. De repente, quando eu já estava lá, ouvi um barulho muito alto, parecido com pedras caindo no chão, bem próximo de mim, do outro lado do muro. Foi outro susto que tomei. Fiquei tremendo e paralisado de medo, sem conseguir ver o que era. Foi então que ouvi um barulho diferente, como se aquilo juntasse aquelas pedras novamente dentro do saco. Nessa noite. Fiquei banhado de suor de tanto medo. Mas o pior ainda estava para acontecer. Quando aquilo passou pelo portão da minha casa, que é todo vazado, virou o rosto para mim e me encarou. Meu Deus do céu, ainda lembro daquele rosto até hoje. Era um homem com um saco nas costas, e sua cabeça parecia que era de um cadáver. Era uma cabeça inchada, e com um rosto inchado e desfigurado. Foi a coisa mais fria que eu já vi na minha vida. Quando aquilo passou, eu consegui correr para dentro de casa e fiquei encolhido no sofá até o dia amanhecer. Eu não sabia e nem vi os ossos caindo no chão naquela noite. E acreditei por muito tempo que fossem pedras. Só conversando com outras pessoas foi que eu juntei as peças. Entendi um pouco o que eu tinha visto. Na época. Eu contei para meus pais, mas levei uma bronca por ter aberto a porta à noite. Hoje em dia, não ouvi mais histórias sobre esse homem do saco de ossos, até porque as pessoas evitam muito sair tarde da noite. Sempre que tenho oportunidade, toco nesse assunto com quem conheço, e prometo que, se ouvir outro relato, eu volto a escrever para vocês. Espero que acreditem na minha história. Uma boa noite a todos.